Passing left for right. George moves slow. Ali gets the first punch in. Looking to drop that left foot. Zaire. Ali! É verdade. E as palmadinhas e por aí adiante, e isto. E eu ainda não estou a entrar nessa área. Preocupei-me apenas com isto. De repente, foi aquilo que eu senti. Eu nem ouvia, nem vos via a vocês, isto estava tudo numa grande confusão. Acho que devemos melhorar aqui, tentar começar agora aqui a trabalhar estes detalhes. Uma, duas, três, quatro. E sim, vamos subir os cotovelos, vamos alinhar o cotovelo com o ombro e vamos rodar. Que ideia que vocês têm desta coisa dos desportos de combate, ou do boxe, propriamente dito, e do Muay Thai, portanto, destas duas vertentes, naturalmente. Qual é a ideia que vocês têm disto? O que é boxe para vocês? Por exemplo, vamos começar por aí. Ajudem-me. Podem dizer os maiores disparates, não faz mal, vamos conversar um bocadinho sobre isso. Deslocação. Eu penso que a deslocação no espaço também vos vai impedir de vocês estarem na dancinha, não é? Em vez de estarem ali um, dois, um, dois, um, dois, vocês acabam por se deslocar mais no espaço. Quantos dias faltam para o fim do mundo? Onde acaba o universo? Quantos passos já dei? Ir para ali uma pessoa que está ela, e uma pessoa que está em personagem. Onde é que tu vês essa diferença? Mesmo quando estão aqui a dizer o texto, vocês também podem olhar, mas a questão é depois voltar a, não é? Voltar à pessoa, ao vosso adversário. Mas isso não é uma marcação, portanto, não é uma... Duas, três, quatro e cinco. Olha, outro. Um, dois, três... 4 e 5. Com esse movimento assim, o público adormece. Vida, vida, vida. Porquê é que as pessoas ligam mais ao exterior do que ao interior? Porquê é que as pessoas realizam e rotulam os outros? Porquê é que nos preocupamos com a opinião dos outros? Não, podes fazer, se pode, por exemplo, uma frase que não haja batimento. E nós dissemos logo que sim. Mas a questão é, qual a frase e porquê que não há batimento? Eu tenho sentido. Exatamente. Exato. E se for preciso, ou se sentirem necessidade, e em vez de... estarem naquele preciso momento focados com a colega que está na frente, mas a frase que vocês ouviram, que vos diz qualquer coisa, ou vos liberta para a energia, ou vos retém no pensamento, ou eventualmente o cruzar o olhar com outra pessoa, façam. Quem não ficou de fora? Eu. Vamos lá, volta para mais agora. Ah, querias um pôr de fora de novo, não é? Agora vai para a rua. Então, pronto, quem é que está de fora? Não, eu fico de fora. Está bem, mas já vais. Daqui a pouco já entras, já? Vamos lá então. Vamos lá, não deixe ficar-se tempo. Vá, vamos lá. A tocar, não é bater, meninas?
Troca, troca, troca. Vai, a Débora tem que entrar, sai outra. Bora. Tempo. Tentem não fugir tanto da colega. Estar um bocadinho mais sossegadinhas. Vamos lá. Ok, troca os passos, e a Neia está sempre uma hora para ficar de fora, está bem? Sempre que eu sempre trocar, troca os passos e troca os parceiros, vá. Tá? Outra vez, tempo. O que é mais difícil? Levantar ou cair? Começar ou acabar? Largavas quem não te agarrou ou agarravas quem não te largou? Porquê que as pessoas generalizam e rotulam outras pessoas? Porquê que as pessoas ligam mais ao exterior do que ao interior? Vocês gostam mais de uma versão ou de outra e porquê? Será que a minha felicidade é a tristeza de alguém? Não achas que é preciso errar para aprender? Porquê que a vida é mais fácil para uns do que para os outros? Porquê é que o amor destrói? Como podemos sentir saudades de algo que nunca foi nosso? O que é que me inquieta? O que é mais difícil? Levantar ou cair? Começar ou acabar? Porquê que à medida que crescemos, o mundo nos parece mais bizarro? Porquê que quando caímos, nos arejamos? Onde acaba o universo? Quantos passos já dei? Quem é cada um quando ninguém está a ver? O que é a justiça? Qual é a pior mentira do mundo? Porquê que sofremos pelos outros? Porquê que existe ódio? Porquê que existe violência entre casais? Haverá assim tanta maldade, tristeza, ódio, raiva, preconceito e ignorância neste mundo? Num sítio tão evoluído como os Estados Unidos da América, porquê que ainda têm pena de morte? Até é bom existir em guerras, pois o mundo já está superlotado, não é? Como estará o mundo daqui a uns anos? A humanidade está a acabar com o planeta ou o planeta está a acabar com a humanidade? Left for right. George moves slow. Ali gets the first punch in. Looking to drop that left foot. Ali! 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 Ali!